E aí, pessoal, beleza? Vamos fazer a Crazy Cast no Mirror Mod agora. Vamos lá. Pegar um negócio no lasque. Pelo menos o checkpoint foi bem na hora. Já foi tudo, já foi que é o chefe, né? Vamos fazer aqui a fase do tempo, então, no Mirror Mod do próximo vídeo. Então é isso aí, próximo vídeo a gente faz aqui a Platform Panic. Valeu por ter assistido e até a próxima.